essa movimentação, mas parando no nome de Jesus, para o bem da nossa igreja, para o bom andamento da nossa igreja.
céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido.